Você, empresário, que quer comprar dois lotes aqui na beira da GO070, que é essa GO070 que vai para Goianira, aqui na saída de Goianira, eu tenho dois lotes abaixo daquele galpão, eu tenho dois lotes aqui do lado e tem dois lotes lá na frente. Então eu tenho aqui na beira da GO070 11 lotes, mais ou menos, disponível para você, empresário, empreendedor. E você não tem o dinheiro para fazer essa compra, você pode falar comigo também, porque eu tenho a condição de crédito com o imóvel, no caso, garantia do imóvel, né? Seja ele lote, seja ele imóvel, casa. Então você que tem o seu imóvel e quer pegar um recurso para comprar um lote na GO para montar a sua empresa, fale com o maior especialista do sistema financeiro bancário de Goianira hoje. Nós temos lote aqui na beira da GO, que é essa GO aqui, ó. Olha os veículos passando lá. E também nós conseguimos liberar o crédito para você com linha de crédito, com garantia de imóvel. Seja casa que tenha certidão de ônibus e matrícula, que você sabe, e o lote que tenha certidão de ônibus e de matrícula. A gente consegue liberar um crédito para você também. Venha você também falar com o maior especialista do sistema financeiro bancário. Nós temos lote perto da GO, que vai para Goianira, saída de Goianira. Próximo de tudo, nós temos uns 22 lotes aqui próximo da GO. Para você que é empresário, empreendedor e quer investir o seu dinheiro correto, fale com o especialista. Chama aí no Zap.